bem-estar dos animais é a maior recompensa em nossas carreiras. Quando lembramos da paz que nos transmitem ao abrirmos a porta de casa todos os dias, do carinho que eles têm com os nossos filhos, da pureza com que nos olham quando lhe fazemos um agrado, queremos retribuir a eles todo esse amor que têm por nós. Para isso, é imprescindível nos aprimorarmos, nos atualizarmos para então fazermos um diagnóstico preciso, determinarmos o tratamento adequado e selecionarmos o produto correto aos nossos pacientes. A pandemia trouxe maior percepção aos tutores a respeito de problemas dermatológicos, que é uma das especialidades mais requisitadas na rotina do médico veterinário. É por isso que, a partir de hoje, vamos nos aprofundar em alguns assuntos de interesse comum, como, por exemplo, a realização de exames complementares e sua correta interpretação. Juntos, vamos profissionalizar ainda mais o mercado. Você, médico veterinário, levando sempre um atendimento com excelência. Nós da Zoetis oferecendo uma completa linha de produtos de qualidade. Por consequência, poderemos então retribuir um pouco do carinho dos nossos queridos amiguinhos, levando a eles bem-estar e qualidade de vida. Sejam muito bem-vindos ao Derma Experience. Olá, boa noite a todos, sejam bem-vindos a mais um Derma Experience, é a segunda edição. A dermatologia é uma das especialidades mais requisitadas na rotina do médico veterinário. E é importante saber quando, como realizar e também interpretar esses exames complementares que são requisitados na nossa rotina. Essa conduta direciona de forma melhor o diagnóstico e, principalmente, faz com que a terapia seja muito efetiva. Traz também reconhecimento profissional pelo serviço prestado pelo médico veterinário àquele paciente e paz e qualidade de vida ao tutor e ao principal interessado, que é, de fato, o animal. A segunda edição do Derma Experience vem para descomplicar o atendimento clínico e também trazer mais conhecimento e uma troca de experiências, já que vocês também podem, do lado direito da tela de vocês, mandar algumas perguntas que vão ser respondidas em todas as lives pelos nossos palestrantes. Serão 4 noites entre os meses de abril e maio. Começamos hoje, então, com a professora Romeica Reis. Seguimos no dia 19 de abril com o professor Luiz Ferrer. Depois disso, dia 5 de maio, com a professora Rita Carmona. E fechamos no dia 19 de maio com os professores Ronaldo Lucas e Cristiane Botelho. Agora eu tenho o prazer de chamar Simone Leiderman, que é diretora da Unidade de Negócios de Animais de Companhia na Zoetis Brasil, para falar algumas breves palavras. Simone, seja bem-vinda. Obrigada, Thalita. Uma ótima noite a todos vocês. Eu estou muito feliz de estar aqui com os nossos colegas veterinários, nossos clientes, nossos parceiros, para iniciar essa noite tão especial. E começando a falar um pouquinho para vocês, né, do porquê desse evento e do formato do evento, a gente tem as pesquisas agora de atualização da Radar Pet da Comac em 21, que mostraram que 41% dos veterinários se atualizaram via webinar. Então, decidimos manter o formato. Claro que tenho uma saudade grande de estar pertinho de vocês e, certamente, em breve, estaremos juntos novamente. É muito importante também, como a Thalita falou, explicar o porquê do Derma Experience. A gente tem algumas pesquisas que direcionam e nos mostram que muitos dos cães, né, os dois principais motivos dos cães estarem nas clínicas veterinárias hoje são, primeiro, doenças parasitárias e, segundo, doenças dermatológicas. Então, é realmente o que a gente vai focar nesses 4 dias de eventos. E a quinta causa mais relevante da vinda dos tutores às clínicas é a dermatite atópica. Então, esses tópicos são os tópicos que realmente a gente trata nos 4 dias de eventos. Também uma questão importante, como a Thalita falou, e logo, logo vocês vão ver a nossa bancada de diagnóstico que está aqui, apenas 2% dos estabelecimentos veterinários oferecem hoje
exames dermatológicos. E a gente sabe que é uma grande oportunidade em fazer e oferecer esse tipo de serviço aos nossos clientes. Até porque, muitas vezes, são técnicas fáceis de fazer, de custo baixo, e que realmente trazem um diferencial para o médico veterinário, que consegue ter um diagnóstico e um tratamento muito mais eficaz. Então, é desse tema que a gente trata na noite de hoje. E também eu queria colocar uma questão bastante importante. Eu acho que todo mundo tem acompanhado, né, essas notícias estão saindo bastante, de que muitos tutores trouxeram os animais para dentro das casas. Então, esse aumento, segundo o Radar Pet também, de 21, ele foi de 30%, né? Então, 30% a mais dos pets nos lares brasileiros. E uma questão interessante, que é uma baita oportunidade para o veterinário, é que 23% dos entrevistados dizem que são tutores de primeira viagem. Então, pais e mães de pets de primeira viagem que estão buscando serviço, né, e atendimento de qualidade. Também, eu acho que a gente escuta bastante isso nas mídias, que o Brasil é o terceiro maior país em termos de população de cão e gato. Porém, existe um espaço muito grande quando a gente fala do desembolso por animal, né, de quanto hoje o tutor ainda está investindo no animal. Então, pensando nesse mercado realmente de medicamento e até de serviço, a gente é o oitavo país. Então, existe uma oportunidade gigante da gente melhorar esse serviço com maior qualidade e um melhor atendimento. E é sobre isso que a Zoetis fala nessa noite com vocês. Então, eu queria muito agradecer todos vocês que estão conectados. A gente já tem um público enorme aqui nos assistindo. É um prazer estar pertinho de vocês nessa noite e nas próximas. Um grande abraço e estejam com a gente, que eu tenho certeza que vão ser dias de muita troca de conhecimento, como a Thalita falou. Thalita, obrigada, e agora é com você. Obrigada, pessoal. Muito obrigada, Si. E uma coisa muito legal que o evento online acaba trazendo de oportunidade é a gente acabar rompendo fronteiras de fato. Dessa vez, a gente está atravessando o Atlântico. É a primeira vez que a Zoetis Brasil faz um evento em parceria com a Zoetis Portugal. E, para isso, eu gostaria de convidar a Margarida Costa, que é gerente de marketing de animais de companhia na Zoetis Portugal, para falar algumas palavras e dar boas-vindas para os nossos colegas médicos veterinários, sejam eles do Brasil ou de Portugal. Olá, Thalita. Olá, muito boa noite a todos e diretamente aqui de Portugal. Daqui fala Margarida Costa, eu sou Marketing Manager. ...a este grande evento. Devo dizer que é uma enorme honra fazer parte aqui da cerimónia de abertura da segunda edição deste Derma Experience. Um evento cujo sucesso, felizmente, já atravessou o Atlântico e chegou finalmente a Portugal. Nesta edição, pela primeira vez, a Zoetis Portugal entrou em parceria com os nossos colegas da Zoetis Brasil, e os médicos veterinários portugueses vão ter aqui a oportunidade de assistir a palestras com oradores de referência mundial em dermatologia veterinária. E, honestamente, eu acredito verdadeiramente que este tipo de partilha de experiências promovida pelas Zoetis é absolutamente fundamental para reforçar e enriquecer o conhecimento que todos temos nesta área. E devo dizer que estou muito entusiasmada com todas as palestras que se seguem. Tenho a certeza que serão uma grande mais-valia na prática clínica de muitos colegas. E resta-me apenas desejar e felicitar a toda a equipa da Zoetis Brasil, todo o painel de incríveis palestrantes responsáveis por tornar este evento possível, e desejar uma excelente sessão. Muito, muito obrigada a todos. E, Thalita, passo agora a bola para ti. Muito obrigada. Bom, continuando, nós gostaríamos, aqui da Zoetis Brasil, passar para vocês algumas iniciativas de ações sociais que foram desenvolvidas pela Unidade de Negócios de Animais de Companhia aqui no Brasil.
Aqui na Zoetis, trabalhamos dia a dia por um propósito: fortalecer o mundo e a humanidade por meio da evolução no cuidado com os animais. E fazemos isso não só levando soluções para melhorar a saúde e o bem-estar animal, mas contribuindo e apoiando as comunidades onde atuamos. Nossas ações sociais apoiam projetos que se conectam com a saúde animal e estão ligadas ao que fazemos todos os dias. Quer ver? Patas Terapeutas. E é exatamente por acreditar no poder transformador que os animais proporcionam às pessoas que trabalhamos também ao lado do Patas Terapeutas, uma instituição que adestra e treina animais para que eles possam levar todo amor e conforto para pacientes de hospitais, creches, asilos, clínicas de reabilitação e muitos outros lugares em situação de vulnerabilidade emocional. Instituto Magnus. Outra iniciativa que nos enche de amor, esperança e também de muito orgulho é a parceria com o Instituto Magnus, uma instituição sem fins lucrativos que treina e forma cães-guias, dóceis animais que passam a ser os olhos de deficientes visuais. Esses cães recebem todo apoio profissional de médicos veterinários e têm à sua disposição nosso portfólio de produtos, garantindo saúde em todas as fases de suas vidas. Hospital de Amor. Temos uma forte parceria com o Hospital de Amor de Barretos, instituição reconhecida mundialmente não apenas pelo tratamento e reabilitação de pessoas com câncer, mas por suas ações de prevenção e pesquisas relacionadas à oncologia. Um trabalho de referência para a saúde de milhares de pessoas de todo o país. É somando as nossas pequenas atitudes em prol da sociedade que vamos fazer a diferença para defender um futuro mais saudável e sustentável. Então, como vocês viram, temos parcerias com instituições como Patas Terapeutas, Instituto Magnus e o Hospital de Amor de Barretos. Simparic está em uma parceria solidária com o Hospital de Amor de Barretos na luta contra o câncer. Vocês, daí de casa, também podem ajudar nessa ação. Essa doação que pode ser feita é de qualquer valor, em prol do hospital, simplesmente acessando o QR Code que aparece na tela de vocês. E esse QR Code vai aparecer em outras oportunidades durante a live. Então, dá a opção de vocês também, se quiserem, fazer essa doação ao longo do evento. Lembrando que a gente tem uma plataforma com um campo para colocar algumas perguntas, caso vocês tenham dúvidas ou queiram conversar com a professora Romeika, no canto direito da tela de vocês. A gente vai selecionar as perguntas e passar para a professora ao final da live, da apresentação dela. E agora, eu tenho o prazer, então, de chamar a professora Romeika Reis ao palco para falar um pouco sobre os exames citológico e parasitológico e como eles podem ajudar na rotina do médico veterinário. A professora Romeika é médica veterinária pela UFERSA, tem mestrado em medicina veterinária pela Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro e é sócia da Sociedade Brasileira de Dermatologia Veterinária. Atua na área de clínica médica de pequenos animais, com enfoque em dermatologia veterinária há mais de 15 anos, e professora dos cursos de pós-graduação de clínica médica de pequenos animais e também de dermatologia veterinária pela Equalis. É autora de capítulo do livro Medicina Felina Essencial e do Tratado de Medicina Externa. Além disso, é proprietária e responsável pelo serviço de dermatologia da Clínica Veterinária Canes e Catos, em Natal, no Rio Grande do Norte. Professora, é um prazer receber você aqui no palco. Seja bem-vinda. Oi, Thalita, o prazer é meu. Obrigada. Imagina. Oi, gente, boa noite. Eu queria começar agradecendo a Zoetis pelo convite de participar de um evento tão grandioso como esse. Queria dar boas-vindas a todos os médicos veterinários que estão em casa e dar boas-vindas também aos colegas que estão em Portugal. Que honra, né? Fazer um evento em conjunto. Bom, gente, é um desafio falar dos exames dermatológicos. Na pós-graduação, a gente faz isso, sei lá, em 20 horas. Mas o que eu quero é trazer de forma simples, de forma prática, o nosso dia a dia.
O que eu quero é mostrar para vocês que isso precisa ser executado por nós, clínicos de pequenos animais, que vamos estar com o cachorro ali no nosso dia a dia, na nossa frente. Então, a gente vai trazer um pouquinho dessa abordagem, mostrando para vocês como deve ser a nossa conduta e as possibilidades de coleta. Bom, é importante relatar que nós não fazemos todos os exames em todos os casos. E aí a pergunta frequente, né, para nós é por onde eu começo. E aí eu costumo dizer que eu começo pelo cachorro, eu começo pelo gato, eu começo pelo paciente. Porque é importantíssimo que nós façamos correlação clínica. É fundamental que nós olhemos para a lesão, montamos a nossa suspeita clínica e assim é que a gente vai escolher o exame a fazer. Então, o pontapé inicial de tudo isso é, sem dúvida, a anamnese, o exame físico. É pegar no cachorro, é conversar com o tutor, é saber as manifestações, o tempo de repetição. É tentar montar uma suspeita ali, no dia a dia, no consultório. Então, o desafio, e isso é realmente desafiador, gente, é associar o que eu tenho de lesão, a macroscopia do paciente, com a suspeita clínica. E aí, em que esse exame vai ser útil? Que exame eu vou fazer para responder que pergunta? Acho que esse é o ponto importante. Para que nós possamos selecionar o exame correto e assim possamos estabelecer o diagnóstico provável. Então, quais perguntas aqueles exames vão te responder? Esse é o ponto X do nosso, talvez da nossa noite. Então, será um exame de exclusão ou será um exame para fechar o diagnóstico? Né? Na dermato, a gente precisa passear por possibilidades de exclusão. A gente diz que é exame de sim ou de não, né? O exame que vai te dizer tem ou não tem, é possível, ou um exame que vai te dizer tem e tem tal coisa. Então, é sobre isso que a gente vai conversar essa noite e que nós vamos passear a noite toda. Bom, pensando em etapas para o nosso diagnóstico, e especificamente em citologia ou em exames parasitológicos dermatológicos, nós temos algumas etapas e precisamos segui-las, porque isso vai nos ajudar, inclusive, a laudar. Então, a primeira coisa é descrever o que eu tenho na lâmina. Então, quais são os achados? Eu vou descrever todas as células que eu encontrei, eu vou descrever os agentes infecciosos que eu encontrei. Então, por exemplo, eu posso ter uma lâmina que tenha neutrófilos, que tenha cocos, que tenha macrófagos. Eu não te disse que quantidade. Se eu disser que a grande maioria é de neutrófilo e que tem um ou outro macrófago, eu estou dando um diagnóstico de um processo inflamatório neutrofílico. Isso já é o passo 2 da nossa etapa. Eu estou dando um diagnóstico morfológico. Processo inflamatório neutrofílico é a morfologia, a carona que a inflamação faz para nós. Mas se eu te disser que eu tenho meio a meio quantidade de neutrófilos e de macrófagos, eu estou te dando um processo inflamatório piogranulomatoso. No neutrofílico, eu vou para o passo 3, pensar quais são as possibilidades etiológicas. No piogranulomatoso, eu vou para o passo 3, pensar quais são as possibilidades etiológicas. Na citologia, pessoal, por vezes, nós conseguimos encontrar o agente etiológico. Ah, eu tenho cocos, eu tenho malassezia, eu tenho leishmania, eu tenho esporotrix, mas tantas outras não. E aí nós paramos no diagnóstico morfológico com possibilidade de etiologia. E a partir do nosso diagnóstico morfológico, nós vamos fazer outros exames, como, por exemplo, uma sorologia para leishmania, como, por exemplo, uma cultura para esporotrix, como, por exemplo, um PCR para busca de micobactéria, de rodococos. Sei lá, gente, eu estou dando as possibilidades, mas mostrando para vocês que existe um passo a passo. Então, toda a lâmina se descreve o que encontrou. Se monta um diagnóstico morfológico. E, na sequência, se faz uma possibilidade etiológica ou se estabelece a etiologia, a depender da lâmina encontrada, analisada. Então, esse é um passo a passo que a gente vai seguir nas nossas lâminas
na hora que a gente for fazer, efetuar a leitura. E eu estou muito feliz de fazer a leitura de lâmina ao vivo junto com vocês. Vocês não têm noção da minha alegria. Quem me conhece sabe o meu amor pelo microscópio, né? A paixão em diagnosticar. E eu espero que essa noite, você que não faz isso na clínica, eu fiquei muito surpresa com os dados que a Simone apresentou para nós. 2%, gente, é ninguém, é quase ninguém faz diagnóstico. É importantíssimo que nós possamos, isso vai agregar valor ao atendimento, vai dar celeridade ao diagnóstico, à resposta do nosso paciente, vai nos conduzir. Isso é que é interessante. Bom, então, um casinho do nosso dia a dia, a gente tem um paciente com muitas lesões, né? E o nosso primeiro passo é descrever as lesões e, na sequência, associá-las a um possível diagnóstico. Então, nós temos um paciente com eritema, com descamação, com crosta, com alopecia, com liquenificação, né? Temos muitas lesões, lesões crostosas, descamativas. Então, pensando no macro desse paciente, nós os classificamos como descamativo e crostoso. E aí, gente, lesões descamativas e crostosas generalizadas, com eritema, com área de hiperpigmentação, liquenificação, quais são as suspeitas? Baseado na macroscopia. Nós podemos ter um paciente com escabiose, com sobrecrescimento de bactéria, com sobrecrescimento de malacésia, que a gente chama de BOG e MOG. Lembrando, gente, que as infecções bacterianas na pele, elas são secundárias, né? Elas não são doenças primárias. Nós precisamos buscar quem está por trás dela. Isso vai nos ajudar a pensar que só controlar as infecções não será o suficiente para a gente manter o bom controle do paciente. Além disso, alguns animais que apresentam a dermatofitose de forma crônica também têm esse tipo de padrão de lesão. Bom, que exames a gente vai fazer com esses animais, né, com esse padrão crostoso descamativo? Nós vamos fazer o exame parasitológico de raspado cutâneo, nós vamos fazer uma citologia, nós podemos fazer uma cultura fúngica. O que, que esses exames vão nos responder? Pensando no exame parasitológico de raspado cutâneo, a nobreza dos ácaros, Demodex, escabiose, o Sarcoptes scabi, variedade canis, a gente acha pelo exame parasitológico de raspado cutâneo. A gente vai ver outras técnicas para o diagnóstico da dermatocidose também. Além disso, a citologia vai nos ajudar a pensar nessas infecções subjacentes, BOG e MOG. E aí, gente, nesse contexto, eu queria convidar vocês a executar as coletas que a gente poderia fazer nesses pacientes comigo. Tá? Então, nesse momento, eu quero convidar a nossa estrela da noite, que vem de forma especial nos ajudar nessa noite a entender as técnicas de coleta dos nossos pacientes, né? Então, eu gostaria de convidar a Pipa para vir comigo aqui. E aí vocês vão conhecer, a Pipa é um amor, gente. E nós vamos fazer as técnicas de demonstração com ela. Enquanto a Pipa vem com a sua tutora. Gente, não é de mentira, é de verdade. Essa é a Pipa da Emilene. É tudo de verdade aqui, não é fake. A gente não está simulando. Não. É tudo real. E aí, eu queria começar perguntando para a Emilene, porque se vocês olharem para a Pipa, pessoal, vocês vão ver que ela quase não tem lesão. Ela tem um pelo bonito, ela tem uma pele brilhosa, um pelo brilhoso, ela não tem áreas de alopecia marcada. Mas tem uma pergunta do milhão, que é uma queixa extremamente frequente. Emilene, ela lambe pata? Sim. Muito. Frequentemente? Frequentemente. Isso incomoda? Incomoda muito. Gente, isso não é mentira, isso é real. Recebo ligações regularmente sobre as patas da Pipa. Exato. Tem outra pergunta importante. Ela coça a dobra facial? Sim. Na face e na cauda ou só na face? Só na face. E, inclusive, recentemente, ela fez uma úlcera de córnea por conta dessa coceira que ela tem. Outra queixa frequente para os nossos pacientes é úlcera de córnea de repetição, principalmente em animais que têm
o globo ocular um pouco mais exposto a algumas raças. E no caso especificamente da pipa, ela tem uma dobra facial bem evidenciada. Então, apesar de aparentemente, e aí isso é alguma coisa que a gente escuta, que aparentemente ela não tem nada, você olha e fala, nossa, mas a pele é bonito, ela não tem lesões crostosas, descamativas, nada de, será que ela tem possibilidade de infecção? Gente, esses pacientes, quando têm infecções localizadas em patas e dobra facial, se essas infecções não forem controladas, o controle das nossas lesões, o controle da manifestação da doença, fica um pouco mais difícil. Bom, também é importante perguntar, isso também não é fake news, é verdade, se a pipa faz uso de algum parasiticida frequente. Sim, ela usa Simparic a cada 35 dias. Simparic a cada 35 dias faz a gente pensar que, apesar de lambepata ter prurido facial, a DAP é uma possibilidade que a gente consegue eliminar, porque a gente não tem infestações parasitárias na pipa que possa trazer risco a ela de fazer o desenvolvimento da DAP. Lambedura de pata e coceira em regiões interdigitais ou em dobras faciais, vai sempre pensar na frequente dermatite alérgica. E diante disso, gente, a dúvida do milhão é, será que a pipa tem algum ponto de infecção que esteja justificando essa coceira? Que infecção poderia ser? Bom, eu vou mostrar para vocês as técnicas de coleta, depois a gente vai seguir o raciocínio do que fazer com a pipa. Tá, ok. Bom, então, com lâmina de vidro, uma haste de algodão, e aí nós vamos fazer diferentes técnicas de coleta para a gente pensar encaixando os nossos pacientes. Um sorinho fisiológico, eu vou dar uma leve umedecida nessa haste, e aí eu vou executar duas técnicas diferentes. Bom, como uma das queixas dela é a face, ela tá com batom no rosto, gente. Isso que está vermelho é batom, porque alguém deu um beijo na cachorra. Amor. Então, nós vamos executar uma coleta da dobra facial. Então, eu venho com a haste flexível. Eu faço a escarificação da dobra. Ela com o olhinho para a câmera. E aí, depois disso, esse material que está aqui na minha haste flexível, eu vou passar na lâmina. Então, eu vou rolar o material sobre a lâmina e a sensação que a gente tem, gente, é que parece que não veio nada na nossa amostra. Citologia é um exame de monocamada. Isso aqui é mais que suficiente para que a gente estabeleça o diagnóstico. Eu espero secar e eu coro a amostra, assim que a gente procede. A mesma lesão pode ser coletada de uma outra forma, com o mesmo objetivo, avaliar infecções subjacentes. Meus alunos da pós sabem que eu não sou muito fã da técnica de fita de acetato, mas essa é uma técnica extremamente adequada. Então, qual é a outra possibilidade, gente? Eu venho aqui, ó. Eita, amor. E aí eu dou uma beliscadinha na dobra, para que as células que estão na superfície, assim como os agentes infecciosos, grudem aqui na minha lâmina. E aí eu preciso ver isso que está grudado aqui. Como é que eu faço? Eu repouso o material sobre a lâmina, mas para que eu consiga enxergar o que está acontecendo, eu vou precisar usar um corante. Então, para eu usar o corante, eu vou pedir a ajuda da espátula. E aí eu venho aqui, ó, gente, só para a gente saber como que eu vou enxergar. Porque se não tiver corado, vai servir para a Demodex. Beleza, mas não vai servir para ver se tem as infecções que a gente está querendo ver. Então, como que eu faço isso? Eu removo a fita. Eu ponho um pouco do terceiro corante do panótico, não precisa de muito. E aí, eu coloco a fita sobre o corante e dou uma homogeneizada na amostra.
Então, a fita foi no roxinho da pipa, foi lá onde a gente acha que tem as infecções subjacentes. Agora, a gente corou a fita e aí a gente vai lá no microscópio para fazer a observação. Essa daqui já secou, como vocês podem ver, e aí tem toda aquela marcação que a gente fez com o suave. Ela precisa ser corada. O corante que a gente usa, gente, é o panótico. Então, a gente cora nas três etapas do panótico. A gente não usa as três etapas para fita, mas a gente usa as três etapas aqui para a coloração convencional. 30 a 40 segundos entre cada etapa. E depois disso, a gente faz o enxágue em água. Então, enquanto eu vou fazendo as outras coletas da pipa, eu vou deixando a lâmina passando nas etapas de coloração. Então, é o fixador, que é esse mais claro. Depois, a gente tem um corante acidofílico e um corante basofílico. E aí, a gente faz a coloração completa do material, enxágua, espera secar e vai ao microscópio. Bom, gente, outra técnica que a gente poderia fazer na pipa seria o esfregaço, a esfoliação com a espátula. A gente pode colher esse suave da região da dobra facial, da região interdigital, a gente pode colher esse suave da orelha. A orelha é onde a gente mais utiliza suave para fazer a citologia. Coça, ela coça a orelha, né? Coça. Vamos colher, então, a cito da orelha da pipa para a gente examinar. Gente, eu estou tendo a oportunidade de atender a Pipa, e a Pipa é minha paciente, que eu precisava fazer isso. Sim. Oh, então, a gente vai fazer a coleta com o suave dentro do conduto auditivo, faz movimento circular para o mesmo sentido, remove, e aqui, ó, esse cerúmen é o que a gente precisa para conseguir fazer a avaliação. E aí a gente utiliza, o que, que eu faço? Eu preciso marcar a orelha. Então eu estou na orelha direita, eu venho aqui, ó, com o próprio cerúmen e faço um D. O outro lado, eu vou na orelha esquerda dela. E amor, tudo difícil, né, Pipa? Ela está gostando. De... Coçando, né? Olha. E aí, a gente vem aqui, ó. Ó, aqui tem mais cerúmen desse lado. E aqui, ó, a gente marca com o próprio cerúmen D e E. Tudo bem? O que, que faz com isso aqui? Você pode ir direto no microscópio olhar para avaliar a presença de ácaros, principalmente o notoedris, ou... Quando você não suspeita de notoedris, normalmente eu dou sempre uma olhadinha no microscópio antes, a gente passa pelo processo de coloração. Lembra da nossa primeira lâmina? Está aqui, ó, na sequência, eu vou tirar ela de uma, vou pôr na outra, para a gente fazer. E aí, ó, fica 30, 40 segundos em cada uma das etapas, e vai tirando o excesso. Tem um papelzinho aqui, e aí vai para o último, mesma coisa. Normalmente eu fico movimentando a lâmina, pode deixar paradinho, não tem problema, né? Mas normalmente eu fico movimentando, porque como são lesões superficiais, a gente tem um certo relevo das células de descamação, e o corante acaba penetrando um pouco melhor. E aí, ó, tirando o excesso, no papel, e aí agora a gente enxágua. A gente já pôs um copinho com água aqui, porque sabia que ia ser necessário. Gente, parece que não tem nada na lâmina. É exatamente isso. Porque vocês vão ver que isso é monocamada. A hora que a gente for ali no microscópio já já, a gente vai ver que mesmo em monocamada a gente consegue enxergar os agentes infecciosos que lá estão. Tudo bem? Tudo ótimo. Bom, qual é a nossa sequência? Nossa sequência é a seguinte. Se Pipa tiver sobrecrescimento de bactéria ou de malacésia nas patas, na orelha, na dobra facial, o que a gente vai fazer? Nós vamos controlar as infecções. Muito bem. Só que mesmo controlando as infecções, quem está desencadeando elas? Uma vez que ela não é uma cachorra seborreica, uma vez que a coceira é uma coisa que incomoda, a gente sempre pensa que ela tem uma possível dermatite alérgica. E aí, viver as etapas é importante, e tratar isso sistemicamente também é importante para muitos pacientes. Bom,
Qual seria a nossa próxima etapa? Seria controlar a infecção e viver uma dieta de eliminação, porque ela ainda não viveu. Não. E aí, associada a isso, nós podemos tratar a coceira. Ok. Só que, como ela ainda está vivendo uma etapa, que é a etapa da dieta de eliminação, nós temos duas possibilidades seguras para tratar a coceira. Bem seguras. Pipa já tem mais de um ano de idade? Tem, 1 ano e 3 meses. Então, as duas possibilidades de cara seriam o Apoquel, que é rápido. Ok. Ou o Cytopoint, que também é muito rápido no controle do prurido. E aí, pensando nas duas possibilidades, qual seria a indicação da Pipa? Sem dúvida, para esse momento, o Apoquel. Por quê? Porque nós vamos viver a triagem de eliminação. E vivendo a triagem de eliminação, se a gente fizer o Cytopoint, pode ser que a gente não saiba qual é o momento que ele para. Sim. E aí a gente precisa de um tempo sem medicação para avaliar a dieta de eliminação. Depois que ela viver essa etapa, a gente pode escolher o que fazer. Tá. Tudo bem? Tá bom. Pessoal, antes que entrem as perguntas, ela teria possibilidade de fazer o corticoide ou de fazer uma ciclosporina, que são outras drogas que a gente também utiliza no tratamento do paciente alérgico. Teria. A gente sabe que o corticoide tem muito efeito colateral associado, eu sei que isso você não quer. De jeito nenhum. E a ciclosporina demora um pouco mais a funcionar. Como ela vai viver uma triagem, o ideal é que a gente use drogas mais rápidas. Teria indicação do corticoide junto da triagem ou teria a indicação do aclacetinib, do Apoquel, junto da triagem. Tá ótimo. Tudo bem? Tá bom. Gente, nós vamos fazer a leitura das lâminas da Pipa. Muito obrigada, viu? Imagina, eu que agradeço. A Pipa também agradece. Pipa, muito obrigada, viu? Você foi muito boazinha. Obrigada, Juan. Bom, desse outro lado, pessoal, nós temos um microscópio montado. Antes de eu vir para cá, deixa eu só pegar aqui meu passador de slides. Com as possibilidades diagnósticas. E quais são elas? Pensando nas lesões crostosas e descamativas, nós temos o sarcóptis. Pela fita de acetato nós conseguimos ver, mas poderíamos ter feito um raspado, exame parasitológico raspado cutâneo na borda da orelha da Pipa, mas ela não tem indicação disso. Outra possibilidade seria o Demodex, e aí nós temos dois ácaros, né? Dos sarcóptis, nós temos o Notoedris, na verdade, e o sarcóptis scabi variedade canis. E do outro lado nós temos o Demodexinho, aí nos mostrando, nos dando o ar da graça aqui da sua presença. Bom, então o exame parasitológico para a gente ver ácaro. A citologia, aqui, usando a fita de acetato, nós temos 3 possibilidades diagnósticas, na verdade, 4. Nós temos as infecções, né? Então, mas aqui por malacésia, ou o sobrecrescimento bacteriano, onde a gente olha no fundo de lâmina, vê uma bagunça e alguns cocos, mas é isso mesmo, porque a gente não vê célula inflamatória regularmente, a fita de acetato não nos ajuda na visualização das células inflamatórias. Aqui em cima, a gente tem dermatófito, gente, e é uma técnica bem interessante para a visualização deles. E aqui embaixo nós temos os Demodex. Então, nesse momento, eu quero, junto com vocês, ler umas lâminas para que a gente possa enxergar as possibilidades diagnósticas para os nossos pacientes. Bom, eu tenho uma lâmina já pronta, né? Aqui, quem é aluno sabe do laminário, vejam que parece que tem uma transparência no material, quase você não vê nada, quase parece que não tem amostra. E vocês vão ver que esse material é suficiente para que a gente feche o diagnóstico. Né? É uma lâmina de um paciente com lesões liquenificadas e untuosas, onde a pergunta foi, que infecções subjacentes tem aí? Sobrecrescimento bacteriano, sobrecrescimento de malacésia, é isso que nós vamos responder. Bom, e aqui com a lâmina no microscópio, nós estamos visualizando esse monte de estruturas de cor basofílica ao fundo da lâmina, que parece que são disformes, que a gente não consegue ver uma célula inflamatória bonita, e de fato não tem, porque esse material não está exudando, não tem pus.
aumentando a nossa objetiva, a gente começa a perceber que elas têm formas variadas, mas são até parecidas, porque são todos corneócitos. Isso não é debris, gente, isso é corneócito. E aí, aumentando um pouco mais, na objetiva de 40, a gente consegue perceber essas estruturas, que são os corneócitos, né, de tons diferentes, com grânulos na sua superfície, alguns grânulos ao fundo, mas essas pequenas estruturas basofílicas que chamam a atenção. Ó, aqui tem outra, que é a malacésia. Isso está na objetiva de 40, na dimensão. Ó, aqui, ó, aqui tem um pouco mais. Ó, aqui, de novo, malacésia, aqui sobre a célula, aqui com o formato da pegadinha que a gente está acostumado a ver. Nessa outra célula tem várias. Então, exatamente essa estrutura que a gente busca no nosso diagnóstico. Não precisa ter neutrófilo para já ter uma infecção. E isso atrapalha o nosso processo de controle terapêutico. Bom, se a gente chegar até a objetiva de imersão, não necessariamente precise, porque a gente já viu que tem a malacésia, mas só para os que amam a imersão, né? Eu sei que tem gente que ama a imersão, a gente consegue ver. Lembrando, pessoal, que aqui, ó, as malacésias, malacésia, malacésia, quando eu mexo no foco, ela muda. Ó, aqui, ó, melhorou o foco para essa. E toda essa estrutura ao fundo não é bactéria, gente, são grânulos. Essas estruturas são disformes em tamanho. Então, é importante dizer que as bactérias, elas são uniformes. E essas células, elas vêm com grânulo porque elas são frequentemente da camada granulosa da pele, né? Então, é importante retratar isso. Tudo bem? Outra possibilidade diagnóstica seria uma lâmina muito parecida com essa que a gente acabou de ver. E aí, para a gente ver que nem sempre tem a mesma coisa. Eu só vou salientar para vocês que, se isso fosse uma lâmina de orelha, com malacésia, era isso que a gente iria ver também. Nem sempre a gente tem célula inflamatória na orelha. Ou com bactéria. Ó, vejam que o começo da lâmina, na objetiva de menor aumento, ele é sempre semelhante, parece que tem sujeira ao fundo. E essa fica a nossa impressão de sujeira, de fato. Isso não é sujeira, gente, isso é queratinócito. Isso são corneócitos que estão em excesso, seja na orelha, que é a extensão da pele, seja na pele propriamente dita. Bom, e aí a gente continua vendo numerosos corneócitos mais basofílicos, menos basofílicos, né? Eles achatadinhos, já completamente queratinizados, sem o núcleo, alguns com restos nucleares. Então, é isso que a gente vê na lâmina como um todo. Na objetiva de 40, a gente visualiza que tem estruturas menores, e aí essa bagunça de uma hora o foco está aqui, outra hora o foco está aqui atrás, é isso mesmo, porque é uma lâmina feita com imprint ou feita com a fita de acetato, e aí tem um certo desnivelamento do material. Bom, aumentando um pouco a nossa objetiva e aí finalizando a visualização do que a gente precisa, chegando na objetiva de imersão, nós conseguimos ver que aqui, ó, a gente tem coquinhos regulares na nossa lâmina. E aí, ó, aqui, ó, aqui tem cocos também. Eu vou andar um pouco na amostra para ir para uma área menos densa, que fica mais fácil da gente conseguir visualizar as estruturas. Vejam que eles são regulares, estão agrupados e mais ou menos da mesma cor e do mesmo tamanho. Além disso, olha quem a gente visualiza: bacilos. Se isso é na orelha, a gente precisa pensar numa infecção importante, como bactéria pseudomonas, como a corinobactéria, que nem é importante, mas que tem aparecido em alguns pacientes. A gente precisa pensar em proteus, que é uma infecção importante na orelha. Então, aqui a gente vê cocos e vê bacilos nesse material, além dos queratinócitos. Isso pode ser pele? Pode. É importante? É, se não for área de lambedura. Se for área de lambedura, esse bacilo pode ser da boca. E da orelha, quem nos dita o tratamento é a presença do bacilo. Seguindo na nossa leitura de lâmina, nós temos a imagem de um exame parasitológico de raspado cutâneo. Eu vou diminuir um pouquinho a luminosidade do microscópio.
E aí, gente, no meio de toda essa bagunça de crostas, porque é assim que vem um exame parasitológico de raspado, eu já começo a perceber a presença de parasita. Aqui há um sarcóptis. Vamos olhar mais, que vocês vão ver que a gente vai achar alguns nessa amostra. E aí, ó, parece que a gente, sei lá, está vendo uma lâmina que não tem material suficiente. Olha que bonitinho, né? Um ácaro bem visualizado, com as patinhas individualizadas. Vamos fazer um aumento aqui para a gente ver ele melhor. Olha aqui um ovo exatamente do lado dele. Então, a gente tem um ácaro, adulto e o ovinho aqui do lado. Isso nos dá o diagnóstico de escabiose. Então, são exames do cotidiano. Eu tenho certeza que no dia a dia de vocês, vocês conseguem visualizar isso. Só não consegue se não fizer o exame. Bom, gente, além disso, outros achados que a gente pode ter na fita de acetato ou na citologia das lesões crostosas, e aí essa daqui, esse achado, a gente pode ter na fita de acetato, eu vou abrir a iluminação de novo, a gente também pode ter numa pústula, pode achar isso aqui numa pústula. Né? Então, aqui nós já temos células inflamatórias, então esse material provavelmente é mais exudativo. E aí, quem já tem o olhinho esperto consegue perceber que aqui tem um bichinho, ó, patinhas de um lado e patinhas do outro, apesar do aumento de menor aumento, aqui, na verdade, a objetiva de 10, a gente consegue ver que acabou de passar um parasita aí por nossa frente. Vamos dar uma olhada geral, aqui provavelmente é outro. Fazendo uma avaliação, essa objetiva de menor aumento é importante para que a gente veja a lâmina de uma forma geral, para que a gente tenha a melhor visualização de todo o conteúdo da amostra. Né? Os ansiosos que querem ir direto para a imersão acaba perdendo esse diagnóstico, porque esse ácaro é um ácaro grande, e aí, por vezes, a gente não consegue visualizar. Olha que bonito aqui ele. Vamos aumentar aqui um pouco. Ó, a hora que eu entro na objetiva de 40, aumento de 400 vezes, a gente acaba tendo mais dificuldade de encontrar o Demodex todo, né, aqui na lâmina. Então, através da citologia também é possível. Exame parasitológico, citologia para a gente ver malassezia e bactéria. Gente, só malassezia e bactéria, vocês já seriam capazes de fechar, sei lá, mais de 80% do nosso diagnóstico no dia a dia da clínica. Mas, além disso, né, da malassezia, da bactéria e do dermatófito, já a gente vai ver uma laminazinha de dermatófito também, através dessa citologia, né, e aí através do swab, por exemplo, nós conseguimos visualizar. Aqui, ó, nós temos cocos e malassezia, de novo, para vocês fixarem essa imagem na mente de vocês, comparar os tamanhos do cocos com o tamanho da malassezia. Aqui a gente tem células de descamação, numerosas malassezias, algumas bactérias, e temos bactérias cocóides e bacilares. E aqui, além das células neutrofílicas, aqui foi coletado com swab. Esse material é suficiente para a gente ver as células inflamatórias, não só as descamativas, diferente da fita. A fita não é legal para a gente ver célula inflamatória. E aqui nós conseguimos ver a presença de neutrófilos e de bactérias, tanto livres quanto fagocitadas, nos dando o diagnóstico de infecção bacteriana. E aí, que infecção é a clínica que vai nos ajudar? E quem está causando essa infecção? Quem vai nos dizer é a doença primária desse paciente. Bom, uma outra forma clínica também importante de ser falado com vocês são as lesões pustulares e crostosas. E aí, de novo, o primeiro passo é descrever a lesão. Quais os exames vão nos ajudar? E depois, lembrar que as infecções, seja por bactéria, seja por malassezia, são, na sua grande maioria das vezes, secundárias. Então, buscar a doença primária é fundamental para o melhor ajuste do paciente. Senão, nós vamos ficar batendo cabeça com o uso de antibiótico, sem controlar a doença primária. Ou, do outro lado, nós vamos querer controlar o alérgico apenas com produtos imunomoduladores ou
com o inibidor de prurido, como o Citopoint, sem controlar a infecção. Então, as coisas precisam andar em conjunto, e talvez esse seja um dos grandes problemas que a gente tem no cotidiano. Bom, então, nós temos lesões pustulares, crostosas, disseminadas, lesões foliculares, onde a gente tem, como nesse caso aqui, a presença da alopecia, então isso é porque há um envolvimento folicular, ou lesões pustulares não associadas à alopecia, o famoso impetigo, como nessa região abdominal ventral aqui do paciente. O exame que nós vamos fazer, sem dúvida, é a citologia. E aí, como é que nós vamos fazer esse exame, uma vez que a Pipa, que foi quem nos ajudou inicialmente, ela não tem pústula? Bom, gente, de forma muito criativa, eu pedi para os meninos providenciarem uma fruta para nós. E vindo aqui na nossa mesa de atendimento, nós vamos fazer o atendimento dessa pera, com uma lesão pustular crostosa. Para quê? Para que vocês possam ver como que a gente executaria essa possibilidade diagnóstica. Lembrando que essa crosta que vocês estão visualizando aqui na minha amostra, eu posso vir aqui e encostar a lâmina. Que exame é esse que eu estou fazendo? Imprint. É interessante fazer? É. É o melhor? Não. É prêmio de consolação. Para quem usa a espátula, eu carrego a espátula da professora Ramadinha. A professora Ramadinha, todo mundo que foi pupilo dela carrega a espátula, e hoje eu dissemino o uso da espátula para os meus pupilos também. Né? E o uso da espátula, ela nos é muito interessante, porque nos ajuda a fazer a melhor coleta. Bom, pensando que tudo isso aqui é uma crosta, como que eu vou efetuar essa coleta? Eu vou levantar a minha crosta, fazendo uma leve escarificação. E, para mim, é interessante que eu colha tudo isso que está por baixo da crosta, ou logo abaixo da crosta, ou na pele do animal. Então, eu vou fazer duas coletas. Eu vou fazer o que está logo abaixo da crosta, e aí eu venho na lâmina e eu uniformizo a minha amostra, espalhando a lesão subcrostosa que eu coletei. Eu espero secar. É importante uniformizar, porque esses aglomerados celulares são ruins de serem visualizados na citologia. Como eu já fiz uma lâmina que ficou bem repleta de material, eu venho com outra, né? E aí eu efetuo a coleta da lesão, sem ser da subcrostosa grudada na crosta, mas da própria lesão. E aí venho com a amostra na lâmina e efetuo a uniformização do material. E assim eu espero secar e vou corar naquela mesma sequência que a gente viu a coloração das lâminas da Pipa. Bom, é importante citar para vocês o que a gente pode achar nas lâminas subcrostosas dos nossos pacientes. Nós podemos ver demodex, uma pústula, uma crosta. Uma crosta, pessoal, a gente não pode esquecer. É uma pústula que rompeu. Então, uma pústula pode ser uma pústula por demodex. Uma pústula, a gente pode ter uma lesão repleta de eosinófilos, uma dermatite pustular eosinofílica. Igual a gente tem aqui nesse material abaixo. Uma pústula, a gente pode ter numerosos queratinócitos acantolíticos. E esses numerosos queratinócitos acantolíticos associados à presença dos neutrófilos faz a gente pensar em doença autoimune. Que doença autoimune mais frequente a gente tem? O pênfigo foliáceo. Além disso, uma pústula pode ser o que a gente mais espera, o que a gente mais objetiva encontrar, uma infecção bacteriana. Sempre que temos pus, temos bactéria? Não necessariamente, mas é o que a gente mais observa. Então, o ideal, analisar a célula, a integridade. Esse neutrófilo é íntegro, ele é degenerado? A gente vai ver um pouquinho disso agora na leitura da lâmina que a gente vai fazer. Então, eu separei umas pústulas para que a gente veja. A primeira delas, sem dúvida, é aquela pústula com com demodex, que a gente já visualizou, né? O ácaro.
E ela pode ser subcrostosa ou pode ser a pústula íntegra que a gente rompeu. Mas a mais comum, que eu quero que fique na memória de vocês, pessoal, é a pústula com bactéria, que é essa que eu quero mostrar. Então, pensando numa pústula, ó, de novo, pessoal, eu fiz a escarificação do pus, do exudato, e coloquei, passei na lâmina. Então, como eu passei na lâmina, fica esse aspecto, igual o aspecto que eu estava fazendo com vocês, lá no dia, na pera lá, né? Que é esse aspecto assim, espalhadinho. E a gente diz no consultório que é como se você estivesse passando manteiga no pão. É isso mesmo que você vai fazer, espalhar o material na lâmina. Bom, vamos lá. O que a gente espera achar numa lâmina com pus? Isso aqui é o nosso feijão com arroz, gente. O que eu estou vendo aqui nesse material? Os corneócitos numerosos, agrupados. Isso não é debris, de novo. Não ofendam os corneócitos. E aqui embaixo a gente tem neutrófilos. E essas células assim, ó, esticadinhas, são neutrófilos degenerados, a gente chama isso de NET. Neutrófilos que sofreram degeneração. Bom, aí a gente precisa ver, né, se esses neutrófilos estão íntegros ou degenerados e se tem alguma outra coisa aqui junto. Ó, em um menor aumento, que é numa objetiva de 40 ainda, a gente não chegou na imersão, eu consigo ver agregadinhos aqui, ó, agregadinhos aqui. Eu consigo ver os neutrófilos tão degenerados que eles perderam a lobulação deles. Como é o nome disso? Cariólise. É um processo de degeneração neutrofílica. Também eu consigo ver neutrófilos hipersegmentados, fazendo várias bolinhas. Como é o nome disso, gente? Cariorrexia. São os neutrófilos hipersegmentados. Isso é processo de degeneração celular. E aí nós vamos lá observar que estruturas são essas que a gente tanto visualiza. Para isso, a gente precisa ir para a objetiva de imersão. Colocando um molhinho de imersão. Aqui, ó, gente, o aglomerado bonitinho que a gente estava vendo na objetiva de menor aumento. Isso aqui é bactéria, isso aqui é cariorrexia do neutrófilo. Tá? Não façam confusão. Vejam que os tamanhos das esferas são distintos. Isso é bem basofílico, assim como a bactéria também é, mas a bactéria ela é uniforme. E aqui eu consigo ver cocos em maior tamanho e cocos em menor tamanho. Eu devo ter duas espécies de bactéria nessa amostra. Aqui eu vejo mais cocos, aqui eu vejo mais cocos. Então, é interessante que isso é o nosso dia a dia. Aqui eu vejo cocos fazendo um caminho, aqui eu vejo cocos fazendo aquele quadradinho de cocos. E assim a gente vai caminhando, vendo a presença das bactérias. As células, os neutrófilos degenerados. Olha que imagem linda. Essa imagem estabelece o diagnóstico. É uma imagem de fagocitose. Os cocos estão sendo fagocitados pelo neutrófilo. Isso é o que a gente deseja para fazer a confirmação da nossa citologia. Vejam, gente, que em menor aumento dessa mesma lâmina, eu tenho células de descamação, e neutrófilos, se eu passear pela lâmina inteira, é isso que fica. Quando a gente faz a leitura no dia a dia, a gente tem que fazer essa passeada toda. É isso que tem na nossa lâmina. Tudo bem? Agora, mudando de pústula, vejam que interessante. Já na objetiva de menor aumento, eu consigo perceber que essas células que pareciam ser os corneócitos, aqui os corneócitos, elas têm um núcleo central. E elas são numerosas na amostra. Então, aqui a gente já não tem corneócitos, a gente tem queratinócitos. E eles sofreram provavelmente um processo de acantólise, de se desprender da nossa amostra, porque a gente está diante de uma doença provavelmente autoimune. Importante, pessoal, somente as doenças autoimunes fazem a acantólise acontecer? Não, isso pode ser visto em várias doenças pustulares, nas bacterianas, nas fúngicas e no próprio pênfigo. A dermatofitose pustular pode fazer isso.
Mas é importante referir que o pênfigo é a doença onde a gente vê isso com mais frequência. E vejam que tem um mar dessas células. Né? Na objetiva de menor aumento, a gente já consegue ver. E aí a gente vê pouco das NETs, tem um ou outro, tem uma degeneração acontecendo. O neutrófilo, nesse processo, ele está na guerra. Né? Ele está na guerra para melhorar a resposta do paciente, para ajudar a combater aquela inflamação acontecendo. E isso aqui não é isento de degeneração, mas é isento de infecção. Esse paciente tem um quadro de pênfigo foliáceo. Bom, gente, e na sequência, eu queria só mostrar para vocês a outra possibilidade de diagnóstico que pode ser feito tanto nas lesões crostosas, pustulares que formaram crostas e que romperam e que ficou aquela coisa crostosa, como nas escamativas. Né? Essa é uma lâmina que eu acho lindíssima, e eu acho ela bem desafiadora, para falar a verdade com vocês. Porque é uma lâmina que as pessoas pouco fazem para fazer o diagnóstico dessa doença. Eu vou fazer o suspense, né, gente? E aí, mas quando a gente consegue encontrar isso, veja que é uma lâmina suja, que tem sangue no fundo da lâmina, essas manchas amarronzadas, vejam que é uma lâmina com corneócitos, com neutrófilos degenerados, então tem formação crostosa acontecendo. Mas o que me chama a atenção nessa lâmina, eu vou olhando para fazer a busca, acho que tem bactéria, acho que tem. Será que isso é bactéria no fundo de lâmina? Bom, pode ser. E aí tem uma coisa que já gritou aos meus olhos. Eu não sei se gritou no de vocês, gente. Eu assisti uma vez uma palestra que o palestrante falava isso. Está gritando. E eu falava, meu Deus, eu sou surda. Mas olha aqui, eu tenho uma estrutura com halo. E essa estrutura com halo chama muita atenção, porque bactéria não faz halo assim. Outra aqui igual, ó, uma estrutura com halo. Vamos ver se a gente acha mais. Aqui embaixo, ó, outra igual, com halo. Então, nesse campo, nós já achamos três estruturas semelhantes. Vamos dar uma passeada mais na... Opa! Aqui tem mais. Quem dá mais, gente? Quem está em casa já sabe o diagnóstico? Opa! Ó, aqui tem outra. Isso são esporos de dermatófito, gente. São artrosporos de dermatófito. Nos ajudando a estabelecer o diagnóstico da dermatofitose, que tem mais, ó, que tem mais, através da citologia. Né, gente, esse mundo citológico, e é tão simples, você precisa corar, precisa de um microscópio, aliás, esse aqui é um microscópio fantástico, hein, pessoal? Um microscópio de alta resolução, onde a gente tem uma tela de LED junto, eu não preciso encostar o olhinho aqui para ver. É uma tecnologia de ponta, você vê junto com o tutor. Então, é um sonho, né? A gente sonha em pilotar com esses brinquedos todos os dias. Bom, gente, na sequência, e já indo para o nosso fim, eu acho que passa tão rápido, a gente tem as lesões erodo-ulcerativas e crostosas. Essas lesões, elas são mais profundas, e nós conseguimos, por vezes, ter confusão na mente para estabelecer o diagnóstico. Quem pode estar por trás desse tipo de lesão? Nós podemos ter um fungo, uma bactéria profunda. Quais são as nossas suspeitas? Por vezes, as lesões são em relevo. Bom, pensando em suspeita, nós precisamos coletar. Eu não vou repetir a técnica de coleta, porque é semelhante do que a gente fez com a crosta, com a pústula, com a nossa pera. Então, eu vou ler com vocês a lâmina para a gente não se estender demais essa noite, com pesar no coração, porque para mim passou muito rápido. Mas, quais são as suspeitas desses pacientes com lesões erodo-ulcerativas e crostosas, e até com relevo, com despigmentação, feito a gente ver nesses pacientes aí expostos? Se é um gato, a primeira doença em homenagem aos cariocas, sem dúvida, é a esporotricose. Mas a gente precisa pensar nas micoses profundas, de uma forma geral. E na pós, a gente ensina aos alunos que a nossa suspeita é malenque. O que é malenque? M de micobactéria, A de algose, L de leishmania, E de esporotricose, N de nocárdia ou de neoplasia, C de criptococos, H de histoplasma.
E aí o L cabe um lúpus, por exemplo, quando a gente tem lesões erosivas, porque onde a gente suspeita de leishmania, a gente suspeita de lúpus. O Ronaldo que colocou o lúpus aí nesse malenche. E cabe muito bem. Né? Então a gente usa essa sigla para encaixar essas doenças de diagnósticos difíceis. E aí, gente, para finalizar, eu gostaria de ler com vocês duas lâminas desses pacientes do que esperar. Mas antes, o que a gente espera de fato desses pacientes? A gente espera, por exemplo, nesse gato, especificamente nesse gato aqui, ó, o que nós temos? Uma doença do complexo eosinofílico. Nós temos uma doença eosinofílica. Lembrando que o eosinófilo em face de gato nos faz pensar na possibilidade de doença viral, de dermatite herpética felina. Então, precisa excluir essa perspectiva também. Mas pode ser uma doença eosinofílica da pele do gato. Essa lesão ulcerativa de cabeça é esporotricose. Essa lesão em placa exudativa num cão é dermatofitose. Olha de novo aqui os dermatófitos. E essa lesão ulcerativa despigmentada em placa em um cão é leishmaniose. Então, às vezes o diagnóstico está bonito, assim, na nossa cara. Às vezes não está. E aí, para fechar nossa leitura de citologia, e a gente concluir a nossa primeira noite do Derma Experience, eu gostaria de fazer uma leitura de uma dessas lesões ulcerativas com vocês. Bom, essa primeira leitura que eu vou fazer é de uma lesão ulcerativa num felino. Vocês já imaginam o que pode ser? Então, isso é um gatinho com a lesão ulcerativa, um processo inflamatório exacerbado. E ao fundo da lâmina, a gente já consegue perceber que tem células com áreas mais aglomeradas, outras menos. A gente sempre, na objetiva de menor aumento, procura essas áreas de menor aglomeração. E aí, nessa busca, gente, ó, na objetiva de 40, a gente já consegue ver que tem estruturas com halo em volta dessas, da própria estrutura pigmentada. Né? Esse halo em volta nos remete a fungo. Ó, aqui tem mais, aqui tem mais, aqui tem mais. E a gente começa a ver que a lâmina tem vários campos. Né? Com fagocitose, ó, aqui a gente vê mais e mais e mais. E aí, colocando essa lâmina na imersão, nós conseguimos perceber estruturas, ora em forma de charuto, ora mais globosa, com halo ao seu redor. E a principal suspeita aqui é que seja esporotricose. E aí, a espécie de esporotrix a gente precisa cultivar. A mais comum no nosso Brasil hoje é a brasiliensis. Mas a gente precisa cultivar para poder determinar quem é a espécie. Para fechar, não poderia ser menos, eu diria que, fechando nossa leitura com chave de ouro, o mais bonito dos protozoários, numa lesão ulcerativa de pele. Todo mundo já sabe o que é, né? Tonta. Bom, numa lesão ulcerativa de pele, vamos lá. O que a gente está vendo aqui? Sangue, está distante, pouca célula inflamatória, muito aglomerado. Vamos dar uma aumentada para a gente buscar mais. Isso é uma lesão ulcerativa na pele de um cão. Então, a gente viu um gato. E agora a gente está vendo um cachorro com lesão ulcerativa. E aí, fazendo essa busca, gente, o que eu estou procurando aqui, gente? Eu estou procurando por macrófagos. Quando eu acho macrófagos na pele, aí eu olho e falo, tem alguma coisa dentro do macrófago. Mas note que essa alguma coisa também tem solta na lâmina. Ó, acompanhe minha seta aqui, aqui. É, então, a gente está vendo o macrófago repleto de estruturas. E na objetiva de imersão, gente, eu estou indo para a imersão o tempo inteiro, quem é meu aluno deve estar pensando, nossa, não me deixou ir para a imersão. Não preciso o tempo inteiro sair para a imersão, mas eu estou indo porque vai facilitar a acuidade visual de vocês. Aqui de presente para nós um plasmócito,
um neutrófilo, outro, ao fundo hemácias e essas estruturas. Vejam, a gente vê o citoplasma, o núcleo e o quinetoplasto. Estamos diante das leishmanias. Também não dá para dizer quem é a espécie. Aqui nós temos um macrófago repleto delas, repleto, e temos várias soltas na nossa amostra. Bom, gente, leitura de lâmina é vida. Façam isso no dia a dia de vocês, conversem com as OETs, façam eles trazerem esses microscópios potentes para nós, isso vai enriquecer o nosso diagnóstico e nos trazer aprimoramento, especialização, nos trazer diagnóstico de pronto, né? Lembrando que a citologia é uma parte do nosso tratamento, do nosso diagnóstico, mas, por vezes, nós precisamos fazer os exames gerais. Por quê? Porque nós lidamos com pacientes corticodependentes, seja na orelha, seja na pata, porque, por vezes, nós precisamos fazer corticoterapia sistêmica nos nossos animais. E aí, que exames nós podemos fazer? Nós precisamos fazer alguns, pensando em uso e monitoramento de corticoide. Eu, por exemplo, que lido com leishmania, preciso tratar pacientes com leishmaniose regularmente e preciso fazer exames de acompanhamento, de estadiamento desses animais. Além disso, os animais com endocrinopatias, esse Brasil gigante e diverso que nós temos, eu sei que tem regiões onde você precisa virar para um lado e ser o dermato, virar para o outro e ser o endócrino. Quando a gente tem a especialidade para encaminhar, é interessante que o faça, mas isso não é igual para todo mundo. Então, que nós possamos aprender a lidar um pouco com esses pacientes. E que exames eu faço no geral? Eu não estou falando mais agora só de citologia, eu estou falando de hemograma, eu estou falando de bioquímica dos nossos pacientes. Então, aqueles pacientes que fazem uso continuado, em especial de glicocorticoides, são os mesmos que eu suspeito, por exemplo, de hiperadrenocorticismo. Eu vou fazer o hemograma, que vai nos fornecer alterações em série vermelha, como eritrocitose. Eu vou fazer, vou ter regularmente um leucograma de estresse, uma trombocitose associada ao uso prolongado de esteroide. E aí, gente, em homenagem ao VETSCAN, o hemograma pode ser feito no aparelho do VETSCAN, né? E a gente também tem uma série de bioquímicas que a gente pode utilizar. E aqui é o perfil que para mim é mais indicado no paciente que tem suspeita de hiperadreno ou que faz uso regular do corticoide, é uma malha. Né? Para que a gente foque no fígado, para que a gente tenha um foco naquilo onde o órgão é mais afetado por causa do uso prolongado dos esteroides. Pensando nos meus leishmanióticos, né? Nos nossos, que eu sei que tem gente aqui que também sofre desse mal, nós temos o hemograma como indicação regular, mas esses pacientes precisam de um perfil mais amplo. Então, além do hemograma, que pode, comumente esses animais têm anemia, né, do tipo normocítica, normocrômica, não regenerativa, eles tendem a ter trombocitopenia também. O leucograma não é um leucograma específico, alguns fazem leucopenia, outros leucocitose, a depender das demais manifestações clínicas, mas nós precisamos checar o rim desse paciente, nós precisamos avaliar como é que ele está de potássio, como ele está de sódio, nós precisamos avaliar a acidose desse animal, nós precisamos avaliar o fígado também associado, a albumina, a relação albumina-globulina. Então, esse perfil comprehensive, ele é um perfil muito mais completo para fazer os exames de frequência de estadiamento. Nós precisamos fazer a cada 4 meses. Mas nós precisamos também, por vezes, fazer o perfil renal para eles. Então, gente, nós temos várias possibilidades necessárias na dermatologia, pensando na clínica geral dos nossos pacientes. Bom, em resumo, exames nos trazem grandes benefícios, nós temos facilidade, nós temos preço acessível, nós temos diagnóstico rápido, nós precisamos executar 2%, gente, que faz isso. Acho que eu passei sem querer. Nós precisamos de uma capacitação e de treinamento para melhorar o olho e aprender cada vez mais a enxergar isso, que é o nosso dia a dia. E nós precisamos permitir estabelecer o diagnóstico rápido, precisamos permitir ao paciente ser tratado rapidamente.
Bom, gente, eu queria agradecer mais uma vez a Zoetis pelo convite. Thalita, desculpa se eu passei da hora. Para mim é empolgante e rápido ao mesmo tempo. Muito obrigada, viu? Imagina. Obrigada ao pessoal que está em Portugal pela parceria de nos ouvir. Imagina, a gente que agradece. Se você visse as perguntas aqui, na verdade tem muitas que não são perguntas. É só pedindo o fim de semana inteiro com você, falando que você é maravilhosa, enfim. A gente que só tem a agradecer. E, de fato, uma pergunta recorrente é sobre o microscópio. Então, como você falou, o microscópio é VETSCAN. Bom, temos algumas perguntas, selecionamos aquelas que são mais relacionadas, de fato, a métodos diagnósticos. Então, a primeira. Um paciente que tem histórico de administração de Simparic da forma correta, você realiza raspado mesmo assim? Ah, essa pergunta é ótima. Pensando em escabiose, eu nunca vi falha terapêutica com Simparic. Nunca vi. Se sua suspeita é muito, muito frequente, eu acho que é muito difícil que você encontre. E a gente sabe que o exame parasitológico de raspado cutâneo ele pode falhar no diagnóstico, mesmo o paciente tendo ácaro. Talvez a minha recomendação seja mude a molécula, caso você... Eu rasparia, raspado de mais nunca é de menos. Então, respondendo objetivamente, sim, eu rasparia sempre para excluir as possibilidades. E depois eu diria, raspado de mais nunca é de menos, mas se você ainda continua suspeitando, mude a molécula para avaliar a resposta clínica. Mas não vale mudar a molécula, fazer corticoide, usar antibiótico, você não vai saber quem fez o paciente responder. Perfeito. E o tricograma, não seria muito útil até mesmo pela possibilidade de esporos e dermatófito ou demodex? Seria extremamente útil e eu amo tricografia. Se você me perguntar, você raspa muito? Não, eu não faço muito raspado para demodex, eu faço raspado para sarcóptese scab, porque eu vim da escola da professora Ramadinha de novo e ela foi quem fez o primeiro trabalho da tricografia aqui no Brasil, né? Então foi um trabalho que mostrou essa perspectiva, além do exame parasitológico de raspado cutâneo, tem bastante tempo isso, mas trouxe essa perspectiva. Então todo mundo que vem da escola belisca e faz a tricografia. Eu faço a tricografia, mas como a gente pensou na perspectiva da citologia, o nosso tempo é limitado, então eu foquei muito mais na cito, mas eu faço sim. Tá ótimo. Existe alguma doença ou infecção que a lesão cutânea é primária e não secundária? Infecção bacteriana, provavelmente, acho que se refere. Existe, então... Pensando em infecção bacteriana, foliculite bacteriana primária. Existe isso? Existe. Durante muito tempo eu achei que não existia. E num dos eventos que o Thierry veio para o Brasil, ele trouxe essa discussão para nós e eu fiquei, nossa, de novo essa foliculite bacteriana primária? Então, eu diria que ela é a menor das possibilidades, mas ela não é inexistente. Eu diria que 99,9% dos pacientes vai ter infecção bacteriana secundária a alguma doença. Tá ótimo. Ao colher essas amostras, tanto com fita de acetato quanto com o cotonete, o paciente precisa estar um período sem banhos para visualizar algo? Essa é uma pergunta frequente. E se sim, quanto tempo? Então, o ideal é um pouco distante do banho, mas se o animal tem muita manifestação clínica, o sobrecrescimento do micro-organismo vai estar lá, vai ser evidente, né? Mas... idealmente, eu peço no mínimo 5 dias sem banho, se puder fazer isso. O ruim é que tem proprietário que fica com vergonha de levar o cachorro com um cheiro desagradável no consultório, né? Então, ele acaba dando banho antes de ir para o consultório, logo, imediatamente antes. Para não ficar feio. Para não ficar feio para eles. Tá. Se a lambedura for intensa apenas nas patas e no exame não tiver nenhum tipo de resultado, posso considerar lambedura por estresse? Eita, nós. Uhum. Assim, se você me perguntar, o estresse causa lambedura? Acho que causa. Mas a grande maioria das vezes eu não acho que seja o estresse. Existe um tipo de prurido que a gente chama de prurido cinematéria, que é coçar sem ter lesão. Então, eu diria que para você dizer que é estresse, controle o prurido, porque se ele for embora, não era estresse. Acho aí que fazer uso de antipruriginoso. Exatamente. Exatamente. Quando identifica a presença de bacilos na citologia, você já inicia o tratamento ou solicita a cultura bacteriana e aguarda o resultado? Estamos falando de pele ou de orelha? Veja. Ouvido. Orelha, eu não faço cultura para otite externa regularmente. Eu até faço para eu saber o nome da bactéria, mas não para avaliar o que usar. Quem me guia no que usar é a citologia.
porque a gente sabe que não existe fidelidade em vivo, in vitro, da cultura e daquilo que a gente vai utilizar. Mas na orelha, eu diria que eu avaliaria dois fatores. O primeiro é a gravidade daquela otite, depois é se ela é de repetição, se é uma otite ulcerativa, exudativa, purulenta, ou se é uma otite de repetição. É a primeira vez que eu estou vendo bacilo na orelha. Porque a chance, por exemplo, de ser um corinobactério, que é uma bactéria completamente oportunista. Diferente de uma otite exudativa, ulcerativa, purulenta, que você achou bacilo e vai pensar muito mais na pseudomonas, por exemplo. Tá. Estendendo, se for na pele. Se for na pele e não for área de alcance de lambedura, eu faço cultura. Se for na pele e área de alcance de lambedura, eu vou procurar algo a mais, porque deve ter. Tá ótimo. Estamos terminando. Quando não temos opção de diagnóstico em clínica, qual é a melhor forma de enviar a lâmina para o laboratório? Converse com o laboratório. Eu diria que esse é o melhor caminho. O laboratório é quem vai te dizer como prefere receber a amostra. Mas eu diria, faça você o seu exame. Você vai perder a oportunidade de ver o Demodex numa crosta. O microscópio é um investimento muito rentável, gente, não tem justificativa. Eu não vou me conformar. Como você vai enviar a lâmina? Você pode enviar seca, você pode enviar já corada. Envie preferencialmente dentro de suporte para a lâmina, para as lâminas separadas, corretamente. Mas faça você. Perfeito. E para fechar, quantas malacésias por campo eu posso considerar doentes? Thalita foi minha aluna, ela está rindo porque ela foi aluna. Gente, não se conta mais malacésia, isso já caiu por terra. Na orelha você vai achar, na pele você não vai achar. Na pele íntegra você não vai ficar achando malacésia de bobeira. Se você está achando uma, duas na pele, é porque você tem que tratar, ainda mais associada à manifestação clínica. Você não trata uma lâmina, você trata o cachorro. Agora, na orelha, eventualmente você vai encontrar. Fez a cito, achou eventualmente, não coça, não trata. Fez a cito, achou eventualmente, mas tem coceira, trata para avaliar a resposta clínica e acompanhar com nova citologia. Perfeito. Acabamos por hoje. Professora, foi um prazer ter você aqui. Prazer foi meu. A gente é só elogios, tanto da equipe da Zoetis quanto do pessoal que está em casa de fato. Agradeço muito mesmo, em nome da Zoetis, todas, Zoetis Brasil e Zoetis Portugal. E a todos vocês que estão nos vendo de casa, também o nosso agradecimento. E a gente espera todos de volta no dia 19 de abril, a partir das 19h30, com o professor Luiz Ferrer, para falar um pouco a respeito de exames histopatológicos, complementando aquilo que não é possível resolver com o exame citológico. Até lá, boa noite para todos.